Excelente lâmina, bom custo-benefício, macia, suave e mesmo assim também afiada. Tem um ótimo conforto, boa relação de custo-benefício. Eu vou deixar o link na descrição do vídeo, disponível lá no Rei da Cutelaria. Ele manda para todo o Brasil. Ele vende em quantidade, por exemplo, com tubos, esse aqui com 100 lâminas. Se você quiser também, ele vende 3 tubos, então 300 lâminas. Então, bastante lâmina você vai ter para anos e anos de barbear. Inclusive, se você usa em navalhete, você pode quebrar ela na metade e aí você duplica a vida útil da sua lâmina. Então, ótimo custo-benefício. Se você quiser experimentar, se liga aqui na descrição do vídeo que o link vai estar lá.